Esse projeto é uma leitura resumida da Bíblia, feita com o objetivo de apresentar o conteúdo bíblico de forma mais direta e fácil de se entender. Esse resumo não tem a intenção de alterar, substituir ou modificar a Bíblia original. A ideia aqui é apenas organizar o texto, resumir alguns trechos e acrescentar pequenas introduções para facilitar a compreensão. No princípio, Deus fez o céu e a terra. No começo, tudo era escuro e silencioso. Então Deus falou: haja luz. Pálidos raios de luz surgiram na escuridão e foram ficando cada vez mais brilhantes. Quando a luz já estava bem forte e bonita, Deus a separou da escuridão. Ele chamou a luz de dia e chamou a escuridão de noite. Tudo isso aconteceu no primeiro dia da criação. No segundo dia, Deus fez o firmamento e colocou nele nuvens brancas e macias. Ele chamou o firmamento de céu. No terceiro dia, ele separou a terra seca dos oceanos e fez crescerem plantas e árvores. Então Deus fez o sol, a lua e as estrelas. Ele dividiu as estações em dias e anos. Isso aconteceu no quarto dia. As aves e os peixes apareceram por ordem de Deus no quinto dia. Finalmente, no sexto dia, Deus fez animais e encheu a terra com eles. Então ele fez um homem e deu-lhe o nome de Adão. Fez também uma mulher e chamou-a de Eva. No sétimo dia, terminada a obra da criação, Deus descansou. Foi assim que Deus criou Adão e Eva. Primeiramente, ele formou o corpo do homem com o pó da terra, e depois soprou nele o fôlego da vida. Adão respirou fundo e tornou-se a primeira pessoa viva. Deus deu a Adão um trabalho para fazer. Ele deveria cuidar do belo jardim de Deus, o jardim do Éden. Adão precisa de uma ajudadora, pensou Deus. Então Deus fez Adão dormir. Ele pegou uma de suas costelas e com ela formou Eva. Eva e eu somos como uma só pessoa, disse Adão. Deus plantou duas árvores maravilhosas no jardim. Uma delas era a árvore da vida, a outra era a árvore do conhecimento. A segunda árvore poderia ajudar a pessoa a conhecerem o bem e o mal. Mas Deus ordenou a Adão e Eva que não comessem dos seus frutos. Durante algum tempo, Adão e Eva viveram juntos e felizes no lindo jardim do Éden. Um dia, Satanás aproximou-se de Eva. Ele queria que ela desobedecesse a Deus e comesse o fruto da árvore do conhecimento. Deus nos disse para não comermos aquele fruto, disse Eva. Se comermos, morreremos. A serpente disse: isso é mentira. Vocês não vão morrer. Vocês conhecerão o bem e o mal, exatamente como Deus conhece. Eva, naquele momento, deu ouvidos a Satanás e comeu do fruto. Ela deu um pouco para Adão, que também comeu. De repente, os dois ficaram envergonhados. Eles tinham desobedecido a Deus e por isso tentaram esconder-se dele. Por que vocês estão se escondendo? Perguntou Deus. Vocês comeram daquele fruto. Foi Eva que me deu. Adão logo se apressou em dizer. A serpente me enganou, lamentou-se Eva. Deus castigou a serpente, dizendo que, naquele dia em diante, ela teria sempre que rastejar pela terra. Ele também castigou Adão e Eva. Eles teriam que sair do jardim do Éden e nunca mais poderiam voltar. Então Deus enviou dois anjos com espadas de fogo para guardarem a árvore da vida. Adão e Eva nunca mais poderiam aproximar-se dela novamente. Se eles comessem do fruto daquela árvore, viveriam para sempre. Agora que eles tinham pecado, seria terrível se vivessem para sempre com aquele pecado. O tempo passou e Adão e Eva tiveram dois filhos. Caim cresceu e tornou-se agricultor.
Abel tornou-se pastor de ovelhas. Quando chegou a época de levar ofertas a Deus, Caim trouxe uma porção da sua colheita. Abel, porém, trouxe carne dos seus melhores cordeiros. Mas havia algo errado com Caim e sua oferta. Embora Deus se agradasse da oferta de Abel, ele não aceitou a oferta de Caim. Caim ficou com tanta raiva de Deus que seu rosto tornou-se sombrio. Se você me obedecer, seu rosto resplandecerá de alegria, disse Deus a Caim. Mas se não me obedecer, será destruído pelo pecado. Caim não deu ouvidos à voz de Deus. Um dia ele levou Abel até o campo e o matou. Onde está teu irmão? Perguntou Deus a Caim. Eu não fico por aí tomando conta do meu irmão, respondeu Caim. Mas o sangue dele clama por mim aqui na terra, disse Deus. Então Deus castigou Caim, dizendo que ele teria que vagar de um lugar para o outro pelo resto de sua vida. Deus pôs nele uma marca para que ninguém o ferisse, mas Deus não iria estar ao seu lado. Caim teria que viver sem Deus. Muitos e muitos anos se passaram. Naquela época, as pessoas viviam até centenas de anos de idade. Mas à medida que o tempo passou, as pessoas se tornaram tão más que Deus arrependeu-se de tê-las criado. Ele decidiu destruir todas aquelas pessoas perversas. Havia um homem bom que agradava e obedecia a Deus. Seu nome era Noé. Então Deus decidiu salvar Noé e sua família. Construa um barco com 137 metros de comprimento, 23 metros de largura e 14 metros de altura, disse Deus a Noé. Construa 3 andares com muitos estábulos para os animais. Faça ao seu redor uma abertura 46 centímetros do topo. Faça uma porta na parte lateral do barco. Deus também disse a Noé para levar para dentro do barco animais e mantimento. Cobrirei a terra com uma grande inundação, disse Deus. A inundação destruirá todos os seres vivos que não estiverem no barco. Noé obedeceu a Deus e fez exatamente tudo como ele dissera. Noé levou 120 anos para construir aquele enorme barco, mas finalmente a arca ficou pronta. Entre no barco, ordenou Deus. Leve sua família e os animais. Leve um casal de cada espécie de animais imundos e 7 casais de cada espécie dos animais limpos e aves. No dia em que o grande dilúvio começou, torrentes de águas caíam do céu. Jorrava água também no interior da terra. As águas caíram sobre a terra durante 40 dias e 40 noites. Mas Noé estava seguro dentro da arca, com sua esposa, seus 3 filhos, Cão, Sem e Jafé, e as mulheres deles. A água jorrou sobre a terra e seu nível subiu cada vez mais, até cobrir as montanhas mais elevadas. Todas as pessoas, animais e até as aves que estavam fora da arca morreram afogados. Por 150 dias o dilúvio cobriu a terra. Então Deus enviou um vento e as águas começaram a baixar. Finalmente a grande arca encalhou no topo dos montes de Ararat. 3 meses mais tarde, outras montanhas apareceram, mas foram precisos mais 3 meses para que toda a água baixasse e a terra secasse. Finalmente chegou o momento de Noé, sua família e todos os animais saírem da arca. Quando desceu da arca, Noé construiu um altar e sacrificou alguns animais terrestres e aves. Era sua forma de dizer obrigado a Deus por salvar a vida de todos os que estavam no barco. Deus fez então uma promessa: nunca mais castigarei a terra dessa maneira, nem tornarei a destruir todos os seres viventes. Prometeu Deus: enquanto a terra existir,
haverá semeadura e colheita, frio e calor, inverno, verão, dia e noite. Deus abençoou a Noé e a sua família. Ele colocou um arco-íris no céu como símbolo de sua promessa. O arco-íris serviria para lembrar a Deus e as pessoas que ele sempre a manteria cumprida. Depois do grande dilúvio, Noé teve netos, bisnetos, muitos deles se estabeleceram na terra da Babilônia. O povo daquele lugar começou a planejar a construção de uma grande cidade, com uma torre muito alta que chegasse até o céu. Eles queriam que a torre mostrasse a todo mundo como eles eram poderosos. A torre nos manterá unidos para sempre, diziam eles. Então fizeram tijolos de barro e os cimentaram com piche. Mas Deus viu o que estava acontecendo. Ele viu o quanto aqueles homens eram orgulhosos e não gostou nada daquilo. Deus queria que os homens se lembrassem quão grande Ele é. Até aquela época, todas as pessoas falavam a mesma língua. De repente, Deus fez com que eles falassem línguas diferentes. Eles não conseguiam mais entender uns aos outros. Assim, o seu projeto de construção teve que ser interrompido. As pessoas espalharam-se por muitas regiões, vivendo em grupos que falavam a mesma língua. A cidade onde estiveram construindo recebeu o nome de Babel. Quer dizer confusão, porque ali Deus confundiu a língua dos homens.